Hoje eu vou mandar para vocês aí um videozinho a respeito de um caiaque que chegou aí para a gente fazer uma alteração, tá joia? É um caiaque fechado que não tem porta-remo, não tem porta-vara e o rapaz quer para uso na pescaria, tá bom? Então a gente vai adaptar porta-vara, vai adaptar porta-remo. Nesse caiaque. Vai continuar o caiaque fechado, só que a gente vai fazer essa alteração para ele utilizar. Tá bom? Eu vou ver se eu deixo o link aí das peças que. Onde a gente comprou as peças para colocar lá, tá bom? Os porta-varas, os porta-remo, beleza? Então tá. Pessoal, segue o vídeo aí, deixa aquele like, se inscreve, tá bom? Seja bem-vindo aí ao canal. Vamos fazer aumentar essa família aí, que a família Projetos Pesca e Ideias, graças a Deus, vem aumentando. Muitas pessoas aí estão se beneficiando com as dicas da gente. Embora tenha uns amigos aí que chamam de gambiarra, mas é uma gambiarra saudável, uma gambiarra que está dando certo, né? É uma gambiarra que está dando certo. É um ajuste técnico, como disse um amigo daí. O Mauro, né, um amigo aí, dono do Toyama. E o dono desse caiaque aí, acredito, ficou bem satisfeito também. Tá bom? Segue o vídeo aí. Até mais. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Chegou para a gente fazer uma adaptação que. O proprietário do caiaque aqui, ó, ele tá querendo pescar com esse caiaque, mas não tem um porta-remo, não tem um porta-vara. E a gente vai preparar para ele aí uma maneira dele poder usar para pescaria esse caiaque aí. Vai colocar dois porta-varas aí, vai colocar o porta-remo lá na frente. Depois a gente vai passear com ele aí, fazer o teste e ver o que que dá. Beleza? Acompanha o vídeo aí. Bom, pessoal, primeiro passo aqui a gente vai fazer o porta-vara. Então, eu estou fazendo uma marcação aqui. Vamos para a gente achar o centro aqui, achar o melhor lugar para colocar aqui. Pesando onde você quer. Mais para frente. Tá bom. Mais para cá. Mais aí tá bom. Aqui. Que assim na reta desse reforço, né? Então, tá. Não muito escondido. Aqui ele vai pegar quase na quilha lá embaixo. Bom, aqui. Ó, aqui com você sentado, você alcança pegar a vara depois? Sossegado. Né? É. Então, do meio, pegando 13. Esse aqui também. Ó, tá com 13 centímetros partindo aqui do centro aqui. Sim. Fazer o furo aqui então, a marcação com 13. Agora essa distância daqui lá. Reta. 14,5. E aí? E aí, certinho, tá?
Ó, lembrando aí, ó. Ele vem furado, tá? Vem vazado aqui, ó. Aí tem que fechar esse furo. A gente fecha esse furo aqui, ó, para não entrar água dentro do caiaque, tá bom? Não vai, né, que vai um amigo aí fazer, ele vai falar no vídeo. É, o negócio é aquele. Acho que tem fechado para vender também, viu, Pedro? Assim, É. nós compramos ele. Eu não sabia também, né? Nós É, sabemos nós só. compramos esse modelo aí. Pegar e fazer, né? Que a turma fala, né? Pegar e fazer. Ah, foi. Aí você vai fazer. Também, bom. Esse aqui tá um pouquinho mais ruim só, mas é por causa desses plastiquinhos que ele tem aqui, ó. Tem que tirar essas rebarbas, que não adianta. Marcar a furação. E tampar esse furo dele aqui para nós colocar ele. Bom, agora eu vou fazer o outro lado. Depois eu mostro pronto. Tá ficando assim, ó, porta-vara. Bom? Beleza? Olha aí, pessoal, com o EVA a gente recortou essas arruelas. Essa daqui vai embaixo neste furo com pressão e vamos colar um super bonder, beleza? E esta aqui vai lá dentro, lá no fundo, também com cola. Então, para recortar, a gente usou esse tubo e recortou. Esse aqui já a gente recortou na mão, fazendo o desenho dela com uma arruela que eu coloquei lá dentro como gabarito. Beleza? Bora lá então. E aqui, ó, já tá os porta-remo pra gente moldar e colocar lá no lugar. Bora lá. Tá ficando assim, pessoal, ó. Tá só encaixado. Tá? Já tá acertadinho já, ó. Agora a gente vai colocar a pasta PU. Vai furar e rebitar com PU embaixo aqui, para vedar os dois. Beleza? Acompanha aí. Pô, bastante para ela vedar bem, não que sobra um pouco.
Bom, pessoal, agora a gente vai partir aqui para o porta-remo. Bom, já deixei colocado aqui no remo para facilitar a visualização aqui, onde ele vai ficar. Ficar meio alto para ele não ficar esbarrando muito na água, entendeu? Ó. Ó, a altura é essa aqui, Pedro. Tá? Aqui ele está um pouquinho recuado aqui, porque se você tiver que apertar com a mão, está próximo, né? Também. Não, tá bom. É, tá próximo. Pode vir mais pra frente, um pouquinho só aqui. Aqui. Ó. Bom, hein? Será que eu vou pular pro lado direito e seguro ele ao contrário? Vem aqui. Sim, você é tão seguro pra cá. Vou aplicar assim. Vou aplicar já. Thank you.
Essa é a Sandra de Sá, né? É. Ninguém escuta mais essa mulher. Tá, vem aí dos autorais daí, né? Daí eu perco o videozinho que eu tô fazendo aí, gravando aí pro pessoal. Aí fica a Sandra Sá falando aqui. Não, mas essa mulher não cantou mais lugar nenhum, né, coitada? Acho que já tá velha. Sandra de Sá. Olha. Não é, não. Ah, vida, hein? Ó, não pega em nada, em rosca, não fica nada tá atrapalhando. Se não pegasse aquele altão, ia ser ruim, né? Eu achei que ele ia estar muito, ó. Só com ele assim, viradinho assim, pra é dentro. É, aí vai. É isso daí, ó. Tá posto. Mais um serviço. Tem uns amigos aí que falam que é gambiarra, mas... É, funciona, para nós funciona, nós somos raiz, não somos Nutella. Então, é isso aqui, ó. Caiacão, só dava para passeio, né? Agora tem porta-vara, tem porta-remo, dá para fazer o passeio. A gente vai ajeitar aqui um lugar para colocar aquela aranha elástica, para poder pôr uma caixinha com lanche, isquinha, um monte de coisa dentro. Vamos ajeitar tudo aqui ainda. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou deixando aí esse vídeo com vocês, tá bom? Espero que ajude aí a ideia para alguns amigos. Eu vou dar mais uma geral, uma visualizada aqui para vocês. Estou me despedindo aqui, tá bom? Então fiquem todos com Deus e até um outro vídeo, se assim o nosso Deus permitir. Olha aí, pessoal, ficou pronto. Com porta-varas. Lembrando aí que era um caiaque simples, né? Para passeio, não tinha nem porta-remo. Tava sem as alças, né? Tinha as alças.